pra ganhar embaixo, velho. Nossa, erraram as duas janelas que tentou fazer, cara. Tá errado. Vai tomar. Time lixo muito. Velho, dois caras fazendo uma smoke, não consegue acertar uma smoke, velho. Isso lá mesmo, velho. Nossa senhora, mano. Não, é só minha. Nossa, vontade de pegar essa garrafa aqui e fechar ela assim, ó. Enfiar dentro do meu. Apertar toda a água, fazer uma lavagem na minha bunda. Depois tomar ainda o suco de bosta.